Amigos, nós fiquemos no aeroporto a Munique. Eu gostaria de praticar português porque eu sendo com uma mulher trabalhando aqui e ela é do Brasil. Quando eu não praticar por muito tempo, quando eu tenho uma conversação, eu meu cérebro pensando muito rápido e recentemente descobri que tenho a perturbação atenção de hiperactivação, sim, entendo. Quando eu escutando para idioma outro, e em inglês também, em meu idioma primeiro, hoje, e quando eu tenho tired, you know, say agora para quando eu tired or trabalhando muito ou outras coisas, meu cérebro não foco, não coisa necessito foco, não foco de se é tenho dirt. Eu não sei, sucio pouco, mas sim, tenho conversação, é difícil para mim para aprender e responder a se eu entender pouquinho, ou eu posso falar, pero aprender aprendendo é difícil, é preciso muito foco. Anyway, então, sim, é verdade. ela é muito, eu não sei, é divertido porque ela falei com mim em português. Eu não expectei, porque nós animal é país ou pessoal animal, Munich, Germany, em inglês. Sim, bueno, tchau.